coronavirus o confinamento aqui. Que como foi? Como foi? Mal, como em todas as partes, bem, mas bueno, nós fizemos vontade que não saí ninguém, sim, sim, não. Mal, claro, estavas acostumado a sair de onde te dava a gana e depois da primeira se cortou tudo aquilo. Dois meses. Há 60 anos não vivia cá. Na pinta dela, não la vê? É uma mulher portuguesa completa. Claro, até a pinta que tinha todo. O que fazia em casa? O que se fazia em casa? Eu tenho um passinho que tem 12 metros, volta para cá, volta para cá, volta para lá, volta para cá. Assim mataram o rato porque não podia fazer outra coisa. Logo, te sentas de uma parte, vas a outra, um movimento total. E eu sozinho, ainda pior. Uns dois meses sozinho, aí não foi ninguém. Só saía, comprava, metia outra vez em casa, agora faço as coisas, logo me sinto, logo me levanto. Dois meses, para ninguém. Não quero isso para ninguém. Aí era português. Passou para a Espanha com 8 anos. Tinha umas tias que moravam aí ao lado da aldeia do Rio Real. Passou com umas tias. Morreu a sua mãe, seu pai. Morreram, ele era muito pequeno. Pequeno, tinha uns 8 anos ou por aí. E passou aí a... tinha um tio que era pescador e estava aí na barca, ele chamava, e passou para aí com ele, e ela estava a trabalhar cá em Espanha, já conheceu, ia na Penha, isso, trouxe a minha mãe que trabalhava aí com os pais, se casaram, já tinha toda a vida em Espanha. Tinha um, mas toda a vida foi português, porque amanhava, amanhavam, tinham os documentos, tinham que amanhar cada... É que zeno, amanhavam aí o carné e estava em Espanha, mas até que já morreu. Quando vem a ter o periódico? E já nós, toda a vida, desde pequeno, com a família, com os irmãos, e meu pai e minha mãe, pois, toda a vida falámos em português. Espanhol, pois, nos fazia um mundo falar. E o português, português não era, porque aqui na Olivença não se fala o português, português. Aqui faremos acento português, mas o nome ou as coisas se dizem como chamam espanhol.